15 de agosto de 2038. Horário 8h29 da noite. Andar 70, RK 800. Negociador no local. Sou um negociador, então. Use o controle direito para interagir. Pegar. John Phillips. Nascimento 11/10/1999. Domicílio Parque, Avenida de Detroit, 1554. Caroline Phillips. Nascimento 23/5/2001. Domicílio Parque, Avenida Detroit, 1554. Emma Phillips. Nascimento 2/9/2028. Devolver. Bom, galera, me chamo Carlos. Vou trazer essa série que completa no canal de Detroit Become Human. Então, galera, ajoelhar-se. Coliza Lalia. Movimento certo. Execute o movimento certo para escolher. Salvar. Salvar o peixinho, né? Então, iniciando nova série aqui no canal. Se vocês estão gostando, galera, que eu tô trazendo essa série, já deixa o like, se inscreva, não deixa de escrever. Salva minha menina. Quê? Vocês enviaram um androide? Senhora, vamos. Não acredito, não façam isso. Vocês, por que não enviam uma pessoa de verdade? E ative o sininho, pois sai vídeo novo todo dia às 8 da noite. Encontre o Capitão Allen. Segure R2 para consultar os objetivos. Encontre o Capitão Allen. Ah, bem moderno o jogo, né? Vamos lá falar com o Capitão Allen. Sou o androide enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Nome do divergente, comportamento do divergente. Você sabe o nome? Eu não faço ideia. Isso importa? Preciso de informações pra escolher uma abordagem. Comportamento do divergente. Você sabe se o comportamento estava estranho antes disso? Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de androide, ou eu vou dar. Chance de sucesso, cada segundo importa. Salva refém a qualquer custo, entenda o que aconteceu. Pistas a analisar. Munição calibre .355. Velocidade, energia, impacto. Beleza. Reconstituir. Evento analisado. Divergente pegou a arma do pai. Então o divergente pegou a arma ali do dono da casa, né? 51% de chance de sucesso.
Vasculhe o quarto da refém. Que bosta. Eu tenho o mesmo modelo. Quarto da menina, né? Ah, o nome dele é Daniel. O nome do Android é Daniel. A criança não ouviu os tiros. Ah, ela tava escutando música. 60% de chance de sucesso. Quarto do refém vasculhado. Vou dar mais uma vasculhada aqui. Que foi por onde eu vim, né? Foi. Ele é o quarto. Ó, tá cheio de pista aqui, ó. Vou começar por essa aqui, ó. Cada pista que eu vejo, pelo que eu entendi, eu consigo entender melhor do caso pra chegar até o divergente ali, o refém, né? Até a refém, né? Hemorragia no lobo inferior do pulmão e hemorragia interna, que tem 4 pistas. Rim direito perfurado, lesão abdominal fatal. Ah, tomou um monte de tiro. Hemorragia no lobo superior do pulmão, pneumotórax. Falecido, John Phillips, altura 1,83m, peso 85, horário de óbito previsto 19h29. Pai estava segurando algo. Aí veio o carinha lá, ó. E atirou. Ah, deu 2 tiros. Ali ele tava olhando um tablet, ó. Divergente estava para ser substituído. Ah, ele ia substituir o divergente ali, o Android, né? Vamos ver essas outras pistas ali, ó. Mais 5. Ó, tá atirando? Ah, tá, o noticiário. Família iria começar a jantar. O cara não tem mais nada. O que tem mais pra cá antes de entrar ali em ação? Tem um aqui no chão, ó. Tem mais um aqui no chão. Matou um policial. Policial da DPD foi atingido. V
Ventrículo direito perfurado, hemorragia interna. Falecido, policial Anthony Descartes, 1,77, 77 kg, 8,3 faleceu. Estinefato de chumbo, sulfeto de antimônio, só um disparo. Reconstituir. Olha, ele veio com a arma em punho. O divergente estava aqui, ó. O policial atirou no divergente. Aí depois, a refém testemunhou o tiroteio. E o divergente atirou daí. A arma caiu lá. Arma localizada. Sessenta e 69%. Pegar. Nada de devolver, vamos pegar. 76%. Mais duas coisas aqui, ó. Tava esperando o quê? Acho que a gente tem que apagar esse aí na mira. Modelo PL600, Android ferido. Dele é PL600, ele ia trocar por um 700, né? Tinha mais alguma coisa aqui, ó. Sapato da criança, modelo colorido, rastro de sangue. A refém pode estar ferida. Então tem mais coisa pra gente ver, né? Tem lá em cima. Acá não tem mais nada. Lá tem uma coisa lá. Que a gente desbloqueou tudo, né? A gente olhou tudo. Eu quero todos fora daqui agora! Que a gente olhou tudo também. Então vamos lá no atacar o Android lá, tentar libertar a refém. Refém localizada. Olha, atirou. Pra trás! Não chega perto ou eu me jogo! Não, eu imploro, não faz isso! Ah, tá bem na ponta do... do prédio ali. Várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Divergente estável. Aproxime-se devagar. Tem que ganhar a confiança dele, né? Eu não vou machucar você. Eu só quero conversar e achar uma solução.
Mentir. Não. Eu tô sem arma. Para de mentir! Eu sei que tá armado! Eu tô falando a verdade, Daniel. Eu vim desarmado. Eles estavam prestes a te trocar e você ficou magoado. Foi o que aconteceu, não é? Eu achei que era parte da família. Achei que me amassem. Mas eu só era um brinquedo que iam jogar fora porque já se cansaram. Você e a Emma. Eu sei que a Emma e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse! Mas eu estava errado! Ela é igualzinha aos outros humanos! Daniel, não! Realista. Não tem saída, Daniel. O que você fez é muito sério. A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende. Aí matou de um você. Monte de gente. Eu que decido como acaba. Eu morro. Ela morre. Ah. Ouviu bem? Eu não aguento mais esse barulho. Esse helicóptero tem que sair daqui agora. Aceitar e avisar o helicóptero. A situação está controlada. Viu? Eu fiz o que você queria. 94% de chance de sucesso. Última chance. Eu sou a última saída, Daniel. Se não aproveitar, eles vão atirar. Solte a refém. Você não tem escolha. Quero meu caminho livre! Eu quero um carro! Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela! Usar a arma. Executar. Matamos o divergente. E a guriazinha ficou ali, ó. Tá bom esse primeiro início, hein? Missão cumprida. Ah, ele matou um monte de gente, hein? Ah, bom esse início de gameplay, hein? Missão cumprida. Bom, galera, vou deixando esse vídeo por aqui. Então não deixa de se inscrever. E ative o sininho, pois sai vídeo novo todo dia às 8 da noite. Então até o próximo vídeo, galera. Até.